Bom dia, pessoal, tudo jóia com vocês? Eu espero que sim. Estamos aí para falar da abertura do mercado. Antes, dar um recado rapidinho, teremos a imersão nos dias 22 e 23 do 10, onde você pode aprimorar muito os seus ganhos no mercado financeiro, tá legal? E por apenas R$ 1.000 à vista ou 1.300 no crédito, ok? Vão ser 2 dias de um conteúdo sensacional e é a mentoria, tá legal? Essa mentoria vocês vão ter direito depois a acompanhamento na sala ao vivo, ok? Todo dia de manhã. Então, não perca essa oportunidade. Vocês não vão achar um outro igual, hein? Vamos lá então. Hoje nós temos sentimento para dólar neutro levemente baixista, índice neutro levemente altista e IBOV neutro levemente altista. Horários importantes: às 9h30 nós temos payroll e mais dois relatórios. 11 horas nós temos discurso do FONC, além das 10 horas abertura do IBOV e 10h30 abertura do mercado americano. Vou pedir para que você se inscreva, ative o sininho, curta, comente, compartilhe com seus amigos esse informativo. Uma excelente sexta-feira, ótimos trades e tchau, tchau.